Ok, combatentes e amigos, bem-vindo a mais um vídeo. Nossa, esse enquadramento tá uma droga, peraí. Ih, álcool gel pra cair. Foi, aqui ó, camisa nova, mão, faca e tudo, tá? Bom, agora já fiz jabá, já posso tirar a camisa nova. Vamos lá, dia, bom dia. Hoje não sei que dia, porque o vídeo está sendo gravado e eu vou botar outro dia qualquer, mas sempre os vídeos passam às 8 da noite e o tema de hoje é: quantas repetições é o suficiente? Foi uma ideia do Joanir, tá? O Joanir, cara, tem boas ideias, boas perguntas, e obrigado pela ideia aí, Joanir. Na verdade, era uma dúvida legítima ali. Primeiro eu tenho que explicar os detalhes, e antes de eu explicar os detalhes, porra, pelo amor de Deus, curte, compartilha, sinal, é o sininho, põe todas, avisa dos amigos, vem fazer combate de verdade com combate online, em vez de ficar aprendendo só com vídeo aqui do YouTube, que aí você vai fazer mesmo, vou corrigir, e recado já está dado, jabá da camisa também, vamos direto para a resposta. Primeiro, didática. Você pode fazer didática de várias maneiras, dependendo do aluno que você tem. Tive aluno meu, por exemplo, especificamente do cara, que eu falava 1, 2, 3, 4, 5, ele se confundia de uma semana para outra, mais de um aluno teve isso. Depois eu falava pescoço, pescoço, joelho, joelho, aí ele não errou mais. E tem cara que é linha, tem cara que é visual, tem cara que você fala. E existe também a ideia do top, bottom, bottom, top. O que é isso? E top, bottom, a visão geral da questão. E depois você vai botando os detalhes. E aí você bottom top, é detalhada, e depois você vai subindo até a visão geral. Para arte marcial, no caminho do filosofia e tal, fala, Cadu, tô gravando um vídeo aqui, já entra aí. Nessa didática é melhor que seja bottom top para defesa pessoal e top bottom para arte marcial. Na verdade não, perdão, bottom top para arte marcial e top bottom para defesa pessoal. Chega lá, se vestir, ó, esse aqui é o Cadu, professor de português, exímio. Vamos lá, troca tua roupa lá, vamos treinar. Vamos lá, galera. Aliás, aprendam português, tá? Porque eu já falo mal, escrevo pior ainda. Então é uma boa oportunidade de vocês começarem a estudar a nossa língua aí, porque ela é muito rica. Vamos voltar ao assunto. Se você está falando, por exemplo, de arte marcial, cada detalhezinho, o teu joelho na linha da mão, o pé, o joelho assim, assado e tal, você vai repetir aquilo dezenas de milhares de vezes e vai de um em um. Defesa pessoal, você não deve pensar assim, pelo menos é o meu ponto de vista. Porque é muito mais importante ter uma visão eclética do que uma visão específica. Tá. Qual dos dois chega mais rápido? Qual dos dois é melhor? Cara, todos os estudos que eu li, tudo que eu estudei, mostrou que os dois chegam no mesmo local, na mesma velocidade, do mesmo jeito. A questão é que, por exemplo, se você está fazendo arte marcial, você não necessariamente tem um objetivo de defesa pessoal. Você quer fazer a coisa certinha. Então, vamos supor que você fosse fazer boxe. Né? Primeiro, vou fazer um ano de boxe para ter uma noção. Aí depois, puxa, e se eu cair no chão? Um ano de jiu-jitsu. Puxa, como é que eu faço para evitar o chão? É um ano de sei lá o quê. E se o cara tiver uma arma de fogo? Um ano treinando. Então você levaria muito tempo sem uma visão clara das coisas. O combate não é assim, a gente tem um currículo rotativo. Então, por exemplo, o branca, se eu só tiver branca no horário, ele só vai fazer matéria de branca. Se tiver um preta, ele vai treinar junto com o preta aquela matéria. Não são coisas que são dependentes uma das outras. Faca diferente do desarmado e tudo. E no final você tem uma visão geral. Então, quer dizer, melhor, por exemplo, uma faixa branca, depois de 6 meses, ele saber uma queda, saber cair, saber dar um chute, saber dar um pisão do joelho, dar uma mordida e tal, saber correr, do que durante 6 meses ele só saber metade de um soco. Mesmo que seja muito bem feito, perfeito, é pouco para a rua. Então, a visão ampla e holística é mais importante para a defesa pessoal do que a específica. Vamos chegar agora na ideia dos números, que foi a pergunta do Joanir.
Ele perguntou sobre o quanto seria bom, o quanto seria ruim, o quanto é muito, o quanto é pouco. Vamos fazer o seguinte, vamos abrir uma escala mental, tá? Corrida, o Usain Bolt é o nota 10, Jiu-Jitsu é o Rickson Gracie, xadrez é o Magnus Carlsen, tá? São os top. Zero, você não sabe jogar xadrez, você não consegue nem andar, quanto mais correr, você não sabe nem amarrar a faixa do kimono. Do zero para o um, o bebê, sei lá, leva um ano e pouco. No xadrez, para o cara aprender as regras, algumas horas, né? Quando você está falando em jiu-jitsu, o cara leva um ano, pelo menos, para sair da branca. Do 9 para o 10, ou seja, dos nota 9 para o 10, os 1.000 pessoas que estão na nota 9 para o 10, que seria a perfeição, eles podem treinar a vida inteira e não chegar no 10. Entre cada número, a escala vai aumentando. Então, entre o 0 e 1 é x, entre 1 e 2 é x vezes y e daí por diante, tá? Sendo que o y positivo, claro. Então você tem uma escala de números. Na educação física tem um número que é meio chutado, porque depende do número de articulações que você usa, que diz que para você dominar um engrama motor precisaria de 3 mil repetições aproximadamente. Ok. Então vamos tomar isso como referência, 3 mil. Se você fizer 3 mil em um dia, você vai começar a se cansar e errar. Se você fizer 3 mil ao longo de todo dia, fazer duas, três, quatro, cinco vezes, você vai acumulando dentro da tua corrente sanguínea e você vai chegar aos 3 mil de qualquer maneira. Se, por exemplo, você está dirigindo todo dia 10 minutos e o cara fala que você precisa de 20 horas para você sair da carteira de motorista, talvez você leve mais tempo com 10 minutos, né? No tempo geral, deixa eu pensar. Serão 70 por semana, se você fizer uma aula por semana, mais ou menos a mesma coisa. Só que todo dia você dirigindo um pouquinho, você está incorporando aquela ideia. Então, na verdade, não é o ideal não é você fazer muito uma vez só. É você fazer muito no primeiro dia só, uma hora para você entender e um pouco o resto da sua vida. Que essa foi uma frase que o mestre de Karen ensinou, o Ron Greg Alves. Faça 10 mil vezes no mesmo dia e um pouquinho todo dia. Então, se todo dia você fizer cinco jabs direto, cinco chutes pisando no joelho e tal, mas todo dia antes do banho, vai ficando cada vez melhor. Se você fizer uma vez só um montão e nunca mais fizer, você não vai ficar tão bom. Acho que vocês conseguiram entender a resposta, né? Ok, pessoal, curtiu, compartilha, venha para o combate online, já sabe qual é o recado, valeu!